amor acima de tudo, amor. Bem, nós falamos até agora muito de saúde, né? Começamos agora o terceiro bloco. Eu quero que o governador possa explorar um pouco as riquezas que tem no estado do Acre, para incentivar quem está nos assistindo. Eu, quando tinha 23 anos, governador, ouvindo uma palestra do governador daquele ano aqui em Barretos, no Sindicato Rural, eu vi o governador explicando que o estado do Acre era um estado riquíssimo, de terras muito ricas, de valores impressionantes, trouxe algumas propagandas naquela época, eu me lembro, acho que foi abacaxi ou não sei o quê, tudo maior que Ditu, maior que tudo, e as terras muito ricas, aquelas terras ricas deixaram um jovem como eu, de 23 anos, embebecido. Falei, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui? Eu quero ganhar a vida, quero ficar rico, quero progredir, e fui para o Acre. Então hoje o programa Sinto do Amor está... A pauta, sem dúvida, nós estamos falando de saúde. Saúde, eu acho que o secretário e o senhor estão os dois aqui testemunhando já o compromisso, que eu quero fazer uma forma de te ajudar. Mas vamos falar do seu estado para qualquer pessoa na idade no momento de investimento. O que, que tem no Acre que chama atenção hoje para as pessoas quererem conhecer e trabalhar lá? Olá, Henrique. Tudo aquilo que o ex-governador, na época que você tinha 23 anos, falou naquele momento, tem as melhores terras possíveis para você plantar, cultivar. E qual é a grande diferença hoje para o governo passado, os governos passados? É que a nossa política hoje é deixar trabalhar quem quer trabalhar. Quem quer gerar emprego, quem quer gerar renda, acabar com a burocracia. Esse é o grande marca do nosso governo. É cultivar, dar oportunidade para as pessoas que querem trabalhar, para o agronegócio, para a produção. A mola mestre do país, isso, que é o agronegócio. É o agronegócio. É. E aqui em São Paulo, quando eu pousei aqui ontem, eu acompanhando, vindo pela janela do avião, que maravilha, que riqueza. E a nossa terra é tão igual... E aí que você vai me permitir que eu vou puxar a sardinha para o meu... Só um então, igual popular, ou melhor. Igual ou melhor, né, do que a de vocês aqui de São Paulo, mas não. Nós temos todas as terras férteis para a agricultura familiar, para a agricultura, para a soja, Henrique. E você falou de uma fruta. O abacaxi do Acre, ele é diferenciado de todos os abacaxis que tem no país. E ainda tem uma piada, o abacaxi de Tarauacá, ele é grande, grande. Quando você vai falar de algum problema, é igual o tamanho do abacaxi lá de Tarauacá no Acre. Porque o abacaxi realmente é grande. E é doce. É doce. E aí eu digo, é igual o abacaxi lá de Tarauacá, mas nós vamos fazer muito suco dele, porque nós vamos resolver os problemas. Então o nosso estado está aberto para o agronegócio, para a industrialização, para quem quer trabalhar, a oportunidade eu vejo que é o Acre. Por quê? Que temos os países andinos, temos a Ásia que fica do lado, tudo que vem da Ásia descarrega aqui no Porto de Santos. Por que não utilizar a nossa transoceânica BR, que está pronta? E muito boa. E você economiza tempo para chegar aqui em São Paulo. Então nós temos todo esse mercado. O estado está aberto para a industrialização, para o agronegócio. E a burocracia é zero. E quando eu falo isso que está aberto, não quero dizer que eu sou a favor do desmatamento, não. Você não precisa tirar uma árvore. O que está aberto, dá para você explorar. E só respeitar o que está no novo Código Florestal brasileiro. Então essa é a nossa política. É deixar trabalhar quem quer trabalhar. Porque lugar de bandido, com todo respeito, é na cadeia. E nós temos que o quê? É criar mecanismo para quem quer trabalhar. E pegar esses exemplos, como o Hospital de Amor, convidar, e quero reforçar mais uma vez, tá, Henrique? O convite para que vocês estejam presentes de corpo e alma na nossa vida, porque vocês já têm depositado lá com o Hospital de Amor em Rio Branco, que é para exame de prevenção do câncer de mama e de colo de útero, e eu quero que a gente possa ampliar a presença de vocês em fazer parcerias. E eu quero também, não somente como governador, mas como cidadão, externar que eu fui parlamentar e sei desse trabalho. Quantos vocês recebem de pessoas do Brasil todo aqui
em Barretos. E você falando mais do Acre, vou já finalizo, e o ecoturismo também. É. Que nós temos lá muito forte, que é na nossa floresta amazônica, que temos todas as condições para receber as pessoas que precisam conhecer a Amazônia. Que as pessoas têm uma noção, principalmente aqui do sul e do sudeste e do centro-oeste, que a Amazônia só tem índio e bicho e mato. É. Não, está aqui um governador novo, secretário, novo. Com todo o gás para que a gente possa fazer essa política que você defende, que eu defendo. É. Uma política séria, de homens sérios, porque temos pessoas sérias no nosso Brasil e o Brasil mudou, viu, Henrique? Eu todo dia eu sou testemunha, eu tenho esse otimismo que o Brasil mudou. E quem não entendeu esse recado é melhor arrumar a malazinha e ir embora, porque o Brasil hoje é outro. É, eu estou impressionado com esse clima que está, o clima de mudança que nós estamos vivendo, porque em 30 anos eu nunca recebi 4 governos assim tão rápido para poder ver o que, que é eficiente aqui para implantar o mesmo serviço eficiente lá. Naturalmente, uma coisa muito forte que o Acre tem, que eu queria complementar, é que o clima do Acre é o clima mais favorável para a agricultura, são climas definidos, chuvas abundantes, é muito melhor, não precisa de irrigação, então é um estado que tem várias coisas muito bonitas, além de ser um estado extremamente bonito, né? Eu acho o Acre um estado bonito. Mas eu queria aproveitar agora o secretário Alisson. Secretário, o que que o Acre, para quem está nos assistindo, na área também de saúde, porque é importante a saúde privada também enxergar uma oportunidade de ajudar o governo, porque a responsabilidade do governo é com a classe assalariada, a classe mais pobre, mas tem um campo para desenvolver a medicina privada também? Sim, o campo é aberto para a área da saúde, âmbito privado. Nós temos algumas empresas, né, convênios, né, como é o caso da Unimed, mas que é o principal. Mas tem campo para muito mais. Muito mais, para muito mais. E a gente precisa ter parceiros, né, no estado. O governador tem dito desde o primeiro momento que o estado tem essa oportunidade de quem quiser ir para o nosso estado investir, gerar emprego e renda, que é importantíssimo para a nossa população. Nós, inclusive, estamos fazendo um processo simplificado agora lá. A dificuldade que nós temos para a contratação de profissionais na área de saúde e o número de pessoas que se inscreveram, né, é hoje um desafio do país, né, esse número de desempregados. E uma vez investindo na industrialização, investindo no agronegócio, como governador bem colocou, que é a bandeira, né, da nossa gestão. O governador deixou o estado de forma que pode abrir para investimentos e tem trabalhado com a equipe econômica para se planejar e dar oportunidade para os profissionais investirem no estado. E é com essa determinação, com a transparência, porque como você bem colocou, você fazendo uma gestão transparente, séria, humanizada, e acima, né, de tudo humanizada, com amor, é que nós vamos ter frutos positivos e uma saúde de qualidade à população do nosso estado. Eu quis falar nesse tema, governador, porque é um tema que eu separo muito o joio do trigo. Quem é medicina privada tem espaço para ela, tem condições para ela, a renda per capita deve permanecer plano de saúde de classe B, C, D, D, os planos, não sei qual a população de que tem a capacidade de ter plano de saúde classe A lá. Mas o que eu queria dizer é isso, que eu quando eu entro, enxergo a saúde, eu acho que hoje tenho vivido uma decepção no país de ver que a saúde privada atrapalha o serviço público, em alguns lugares até quebra as máquinas, para não ter eficiência no serviço público, para o serviço público comprar o serviço privado daquilo que dá dinheiro. Se você me permitir, eu não tenho como provar aqui, porque eu não tenho, mas aqui eu mesmo autorizo pelos meus atos. No meu estado acontece isso. Então. No meu estado acontece isso,
de quebrarem máquinas, equipamentos do Estado para atender as pessoas mais carentes, para entrar no Estado depender do particular. Isso eu vi agora isso em 5 estados. Então acrescente então, o sexto, então, porque sexto, no meu acontece então, também. Isso é uma coisa que eu tenho denunciado aqui no programa, governador, que é uma... que a medicina do dinheiro, até o ministro ficou chateado, ele gravou o programa comigo aqui, ele fala, você generaliza, você fala medicina privada. Então vou separar, medicina privada do dinheiro é extremamente ambiciosa de querer prejudicar o andamento do serviço público em detrimento do serviço público, depender do serviço privado. Porque eles têm mais qualidade? Não. Os equipamentos são iguais. A capacidade de o governo hoje... os estados poderem ter uma medicina de qualidade sobre diagnóstico é a mesma da medicina privada, mas eu vejo que não deixam funcionar. Na maioria dos estados há um termo de complicação nesses serviços. Eu não quero nem numerar, mas é uma das coisas que hoje está me deixando extremamente preocupado, estou angustiado de saber que não precisava disso. Não tem que deixar o serviço público ter eficiência, porque o público dele é um público de classe C e D, que depende só desse serviço. E aí os serviços são pequenos, não são capazes de absorver tudo, mas querem prejudicar em função de uma ganância e de vender o serviço mais caro. Eu sou testemunha disso, sofri essa consequência na Rondônia. Graças a Deus me livrei, mas quando eu dependia, eu pagava 5 vezes mais de quanto pagaria se fosse no meu serviço, um serviço do governo, entendeu? Então isso me deixou muito triste de ver que a gente tem que separar. As pessoas têm que entender que tem mercado para todo mundo, tem espaço para todo mundo crescer. Então, governador, eu acho que nós estamos falando do que eu sou uma pessoa extremamente até revoltado com essa situação. Quem é que não se revolta? E vejo uma angústia, um sofrimento absurdo para a população mais pobre pelas dificuldades que a medicina privada do dinheiro dificulta o êxito da medicina pública. O que eu mais posso dizer, que eu gosto de fazer, é poder ajudar a separar as coisas, separar uma da outra, entendeu? E no seu estado eu vou ter o cuidado de poder analisar como que a gente pode dar condições da medicina, a medicina privada, que precisa de algum serviço, de parceria com o serviço público, seja dentro de um valor honesto, de um valor equivalente. É essa visão eu tenho e vou levar essa experiência muito boa para te ajudar no seu estado. Eu queria deixar esse compromisso público assim, de que eu me sinto extremamente orgulhoso de poder contribuir com mais um estado, no sentido de que a gente depende de receber muito menos demanda desses estados para vir a 4, 5 mil quilômetros se tratar em Barretos. A minha esperança é que haja justiça de todo estado ter o mínimo necessário para tratar uma pessoa com dignidade na área de câncer. No restante, o governador sabe que eu estou de coração comprometido e eu me impressiono quando vejo a humildade que eu vi em você, como gestor, como um homem que tem o poder de resolução do seu estado. Eu tenho muito orgulho da sua visita aqui, queria agradecer ao secretário e a vocês dois pela oportunidade de eu mostrar que é possível fazer isso para o serviço público. Então, governador, eu queria que o senhor deixasse uma mensagem aqui para todo acriano e todo brasileiro ter uma esperança na sua mensagem. A mensagem que eu vou deixar é a mensagem que eu recebi aqui quando eu vim nessa visita, que vou levá-la comigo mais fortalecida ainda, que é a mensagem que tudo que você faz com amor, você faz bem feito. E é com esse exemplo, com esse mesmo carinho que nós vamos levar para que nós possamos resolver os problemas do nosso estado e amenizar a dor de quem mais precisa. Eu confio, acredito e sou um homem de fé. Tenho um filho de 6 anos e é com essa dedicação e com esses exemplos que eu e o nosso secretário tivemos aqui, pegamos, que nós vamos levar para o nosso povo. E Henrique, eu te agradeço de coração por essa hospitalidade aqui, a forma como você nos recebeu, e que vamos lá nos ajudar. O Acre precisa, o povo precisa, quem mais precisa é o povo. E eu estou aqui junto para fazer o meu papel,
que é de abrir as portas e criar pontes, não derrubá-las, essas pontes. E juntos nós vamos lutar pelo Brasil cada vez melhor. Um abraço, que tenhamos todos aí ótimos dias para o nosso povo. Secretário, deixa uma mensagem para nós aqui da sua noção de missão que tem agora pela frente, hein? Queria agradecer essa oportunidade mais uma vez, Henrique. Agradecer a oportunidade de conhecer toda a sua equipe, né, deixar esse convite, né, como registrar esse convite, como o governador fez. Nós vamos estar lá ansiosos, né, para receber sua equipe, para trazer essa saúde de qualidade, uma saúde que transforma através do amor, né, e a todos os profissionais de saúde, que a gente possa, uma vez tendo esse olhar sensível, trazer essa saúde de qualidade para a população do estado do Acre, para a população do país inteiro. Muito obrigado a todos, fico todos com Deus. Bom, os dois, vocês estão reparando, quem assistiu o programa, que são duas pessoas extremamente humildes, têm um cargo de muita responsabilidade, e por isso, na humildade deles, eu também me sinto parceiro de querer ajudar esse estado a achar uma solução. Vocês estão nos assistindo aí, saiba que cada vez que nós arrumamos mais uma ação, mais déficit nós vamos ter, mas contamos com você. Você está aí, pode doar através desse telefone, que tem alguém te esperando para você ligar, ou através do nosso site, hospitaldeamor.com.br. É isso que eu queria mostrar para vocês, que vocês tenham confiança que o presidente não muda esse país. Um presidente comprometido com a eleição dele foi pela mudança, e não muda lá em cima se nós mudarmos tudo aqui embaixo. E aqui embaixo nós estamos vendo que a solução já existe, que está no coração desses homens que estão aqui comprometidos por amor de mudar esse país. Que Deus nos abençoe para a missão juntos, que vamos mostrar para esse país que é possível mudar e mudar por amor. É isso aí que eu queria mostrar para vocês. Ajudar ao próximo é ajudar a si mesmo, é agradar a Deus, é só fazer o bem. Sem olhar pra quem, ajudar ao próximo é dividir a luta de alguém que nem conheça e assim curar a dor. Por acima de tudo, amor. Você, meu amigo, minha amiga que assiste o programa Acima de Tudo, Amor, você pode hoje no seu telefone, na sua ligação agora, saber que tem alguém esperando você ligar para saber de que maneira você pode fazer parte da nossa família. Você pode fazer a sua doação de qualquer valor, não importa o valor, não importa como, mas você vai ter muito orgulho de ajudar o Hospital do Amor a fazer mais e mais pelo que nós fazemos pelo nosso próximo. Você pode nos ajudar. Liga agora.